Olá, segundo ano, tudo bem? Hoje vamos iniciar em matemática no livro de atividades, volume 2. Vamos abrir lá na página 29. Dinheiro, operações e localização, número 1. Um. Juliana levou suas moedas à feira para trocar com Marilda. Dona da banca de frutas. Marilda colocou todas as moedas no balcão. Vamos contar quantas moedas são? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14... 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 moedas, né? Letra A. Qual o total de moedas de Juliana? B. Pinte a seguir as cédulas que Juliana vai receber de Marilda pela troca de. Das moedas, tá? Entenderam, meus amores? Então você irá, né? Pintar, né? Pinte a seguir as cédulas que Juliana vai receber de Marilda pela troca das moedas, tá? Há várias possibilidades, tá bom? Entenderam? Agora, na página 30, número 2. Desenha a quantidade de moedas de um real que você precisa ter para trocar pelas cédulas de cada criança. Então, vamos ver. Beto. Beto na mão direita tem uma cédula de cinco reais, e na mão esquerda tem duas cédulas de dois reais. Né? Então, na mão esquerda, ele tem quatro reais. E na mão direita, cinco reais. Cinco mais quatro igual a nove reais, né? Então você irá desenhar nove moedinhas de um real aqui, tá? Para representar a quantidade que Beto tem, tá? Para trocar. Agora você vai ver Bia. Bia na mão direita tem duas cédulas de cinco reais. E na mão esquerda, ela tem uma cédula de dez. E uma cédula de dois reais, né? Então na mão direita ela tem dez reais e na mão esquerda ela tem doze reais, né? Então ela tem vinte dois reais. Então você irá desenhar vinte duas moedas, tá? Letra é, número três. Observe as quantias que Marcos e Pedro juntaram reais cada um juntou, vamos olhar aqui. Marcos tem uma cédula na mão direita, uma cédula de 10 e uma cédula de 5 reais. Então, 10 mais 5 igual a 15. Na mão esquerda, ele tem duas moedas de 1 real, né? Então, 15 reais mais 2 reais é igual a 17, né? Igual a 17 reais. Pedro na mão direita ela, ele tem três cédulas de cinco reais e duas cédulas de dois reais, né? E na mão esquerda ele tem duas moedas de um real, né? Então na mão direita ele tem dezenove reais e na mão esquerda dois reais. Dezenove reais mais dois reais, 19 já tem na cabecinha. 19, vinte, vinte Então, Pedro tem vinte e reais, tá? B, compare a quantia em dinheiro de cada um. Você pode dizer que Marcos possui mais dinheiro do que Pedro? Ou a quantia que Marcos possui é menor... Do que a quantia de Pedro? Ou Marcos e Pedro têm a mesma quantia? Entenderam, meus amores? Então, essas são as atividades que vocês irão fazer hoje em matemática. Um beijo!